Hi guys! Eu sou a Karina Tonka, Tonquinha. Eu sou a Dandara. E eu sou a Júlia. Hoje a gente vai gravar Desafio do Troca. Vamos lá. Júlia, você troca... Não! Sim! Pode tirar! Você troca um brigadeiro por uma farinha de trigo! Sim! Olha o beijo pra ela! Tudo isso, linda! Pode encher a colher, pelo menos! Gente, que nojo! Tira na frente. Tem que engolir. Não, primeiro tem que engolir, depois eu tomo a água. Que nojo. Você troca o wasabi por um brigadeiro? Sim! Ai, que raiva! É esse, já são só três. Sem graça. Negócio aqui? Pelo balinha de leite.
chão. Ela fala assim, sem graça, né? Vai. Pra que ela fale não. Não, explica, não. Fala. Pra que ela fale não! Amiga, você troca um bis por um café? Não, sem você troca açúcar. Um café por um bis? Eu troquei não. Qual? Ah, café sem açúcar, amargo? A sorte dela é que ainda tá quente esse café, gente. Tá? Tá, mais ou menos. Vou tomar inteiro? Uhum. Metade, vai. Bastante, amiga, arrasou. Caraca, eu dou uma tudo. Nossa, você estava pozinha agora, resolveu. Nossa, muito ruim. Tá sem açúcar nenhum. Ai, gente. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixe seu gostei. Porque, infelizmente, a tia Karina não comeu farinha. Ela comeu outras coisas. E eu e a Júlia comemos farinha. Você comeu brigadeiro, amor. Mas... você tá, tipo, super feliz. Você nem comeu farinha, você cuspiu no pote. Ah, mas eu comi. É, então, se vocês gostarem, deixe seu gostei aqui nos comentários. Se inscreva no canal. E compartilhe esse vídeo para as outras pessoas visualizarem. Bye, guys. Bye, guys. Bye, guys.